que aquele copo, aquela faca, aquela bala, aquela bala, aquela mala, aquele trem na estação, aguardando a hora. Essa foi a mais pedida da semana. Agora, preparem-se. Preparem-se todos, porque o que está entrando no ar é o nosso grande campeão de audiência. É o Clube do Suicida. Vem cá, vem cá, vem cá. A senhora. O que foi que tomou mesmo? Valium? Muitos? Cuidado com o fio do microfone, a rádio é pobre, não tem dinheiro para comprar microfone sem fio. Então, tem de cuidar. Quantos comprimidos de Valium? 12. Cuidado com o fio. 12 é brincadeirinha, não dá nem para curar insônia. Senta, por favor. Cuidado com o fio, pelo amor de Deus. E a senhora? Chega mais perto, por favor. Mas cuidado com o fio, eu tô sempre avisando e não adianta nada. Então, o que foi que a senhora tomou? Cuidado com o fio, minha amiga. Cuidado com o fio. Quais os comprimidos, minha senhora? Não sabe? Mas como, minha senhora? E a partir? Partir para sempre sem essa informação? E se lá no céu lhe perguntassem o nome do comprimido? O que é que a senhora ia responder, hein? O que é que ia responder? Não sabe, não é? Não sabe o nome dos comprimidos. Não sabe o que vai dizer lá no céu. O quê? Lembrou? Era Valium também? 20. 20 de uma vez? Olha o fio, dona. Olha o fio. E o que sentiu? Tontura? Tontura gostosa? Muito boa essa. Tontura gostosa. Senta ali, faz favor. Junto com a outra do Valium. O brinde, depois recebe o brinde. Agora senta. Cuidado com o fio, já disse, pelo amor de Deus, cuidado com o fio. Fio velho. Remendado. Arrebenta por nada. Senta. Senta. Senhora, por favor, aproxime-se. Cuidado com o fio, diabo. Desculpa a explosão. Foi sem querer. É que o cara fica meio nervoso. O dono da rádio me mata se o programa sair do ar por causa do fio. O que foi que a senhora tomou? Ah, não foi a senhora. Foi a menina. Que idade ela tem? 11? Miúda, muito miúda. E o que foi que ela tomou?
Querosene? Mas que coisa. Tão novinha, tão miúda. Ah, tomou querosene porque a senhora batia nela. Não bata mais nela, ouviu? Não bata mais. Olha o fio, merda. Desculpe. Tomou querosene, filha. E é ruim? Deve ser ruim. Eu nunca tomei, mas eu acho que deve ser ruim. Ah! Tomou com Guaraná? Essa é uma boa. Bem-vinda ao nosso clube, filha. Vai ali. Senta. Com as outras, aquelas do Vale. Anda. Senta aí, ó. Cuidado com o fio. O próximo, quem é? O senhor? O primeiro homem de hoje, pessoal. Precisamos fazer os homens comparecerem. É o que digo sempre. O dono reclama. Diz que faz falta o homem. Bom, aqui está um. O que foi que tomou? Raticida. Pouco raticida. Ah, não deu para comprar mais. E por quê? Olha o fio! Olha o fio! Porque está desempregado. Mas está cheio de desempregados por aí. Eu mesmo posso perder o emprego. É só vocês me arrebentarem a porcaria desse fio. Senta ali, meu caro, junto com as mulheres. Bendito é o fruto. E essa mocinha se jogou na frente de um carro. Qual carro? Olha o fio, saco. Olha o fio. Carro pequeno não mata, dificilmente mata. Senta ali. E a senhora? Tão velhinha? Quer se enforcar? Com o fio do ferro elétrico? Nossa! O fio do ferro elétrico, quem diria? E dá? Dá pra se enforcar? Mostra pra gente. Pode usar o fio do microfone. Não entendi nada.